Me desafia aqui é 5 conto caixa, hein? É muito nóis, tamo empolgado. junto. O pai Ei, aí, moça, princesa. quanto? Caixa? 5 reaisinhos, 5 reaisinhos. Ah, ótimo. Tô doido pra ir embora. Então, por favor. Vocês vão ver isso aí. Vou pegar daqui já. Ele já tá fresquinho. 2 sacos, né? Hã? 5, né? É, o caixa. Isso. 5. Moço, que isso? Beleza? Tem cara de bravo, hein? Esse tem cara de bravo. Não, eu quero a Caixa, tô uva. vendendo o caixa. Eu quero a uva. Ah, isso aí, malandro. Vamos que vamos. Comigo não tem boi, não. Oi. Que isso? Eu vou dar. Eu quero a uva. Eu sei. Eu quero a uva. Eu vou te dar. Calma Cadê? aí. Me dá agora. Calma aí. Ela é brava.